E aí, comprou a sua Smart TV, mas não sabe qual joystick, gamepad, controle você vai estar comprando para estar jogando nela? A gente vai trazer aqui várias dicas de acessórios e controles na qual está se conectando a sua Smart TV para estar jogando aquele seu game favorito. Então se liga aí e bora lá! Então já sabe, deixa o seu like para ajudar na divulgação, se inscreve no canal e deixa ativo todas as notificações para você ser o primeiro a saber. Quer apoiar o canal? Então deixa o seu valeu demais e tenha o seu comentário destacado. E assim, não perder nada do Yodroid. E que tal você receber cupons de desconto e cashback em todas as suas contas? A Cupomania faz isso para você. Baixando pelo nosso link, você já começa ganhando. Com R$5 de graça, na hora. Aproveita os cupons diários para gastar como quiser nas principais lojas. Cupomania, o novo jeito de gastar, ganha dinheiro. Tipos de controle para você estar jogando na sua Smart TV. Olha só quanta dica bacana a gente tem aí. Dá para você conectar a sua Philco Fast, um controle Wireless, um controle Bluetooth e aqueles controles USB como um zão de feira. Ó. Vamos estar utilizando esse controle aqui da Multilaser, que é bem bacana esse controle aqui. Tem vídeo completaço sobre ele aqui no canal. Olha só o que ele pode nos oferecer. Esse mini controle Bluetooth também é cheio de recursos e vários vídeos sobre ele aqui no canal. E não é só gamepad, como dica de acessório, vai esse mini teclado aqui para você. Vamos conectar também a sua Smart TV o controle do seu PS3. Coloquei o nosso controle USB, ó, o mais barato que tem na feira aí da sua cidade, ó, 20 contão, você já tá jogando, ó. E dependendo do jogo, basta você estar configurando os botões de acordo com os comandos do game. Aí depois é só se divertir sem nenhum problema. E para conectar o controle do seu Play 3 à sua Smart TV, basta você ligar aqui ó, no botão PS, né? Ele vai ficar ó, buscando. Quando você coloca o USB, ó, ele vai parar de piscar. Quando ele parar de piscar, já está funcionando. E tá aqui, ó, para você ver, já tá funcionando perfeitamente, ó. Agora a gente vai fazer um teste aqui com o jogo para você ver como ele se comporta. Esse aqui é o joystick da Multilaser GMR, é um controle USB, no qual a gente vai conectar ele diretamente à nossa TV, né, nossa Smart TV, e ele vai fazer essa sincronização automática. Não precisa configurar nada, ele já está pegando aqui perfeitamente. Agora, vamos testar com um jogo aqui, esse jogo que é incrível, roda muito bem nessa TV aqui e fica aí também como uma dica de jogatina. Olha só ele aí, como ele funciona perfeitamente com esse controle aqui da Multilaser. Já aqui ó, a gente tá com o controle Wireless, aquele sem fio ó, bem baratão também. Conecta esse dongle USB aqui, o Wireless, atrás da sua TV e a gente tá aqui ó, tá jogando ó. Para você estar ligando um controle Bluetooth, seja o YPEG8097 ou qualquer outro controle Bluetooth, eu acredito que seja igual. Vai nas configurações, depois vai em adicionar um acessório, clica nele para ele começar a procurar o seu controle. Você vai estar entrando no modo Gamepad. Você liga o seu controle, né? Normalmente, vai lá no modo Home e X, segura até ele ficar piscando intensamente. Ele vai procurar a TV, nesse caso aqui, ó. E quando ele encontrar a TV, basta você parear via o controle. Eu utilizo o controle da TV para parear os dois equipamentos. Quando ele parar de piscar, você vai ver que ele já está conectado. Você já pode mexer e jogar à vontade com o seu controle. Já está pegando tudo aqui numa boa. E aqui uma simples gameplay para a gente estar testando nesse Bomb Squad. Um jogo muito bacana, dá para jogar multiplayer online também. Vai muito bom mesmo. Fica aí também a dica e a recomendação de jogo. O controle funciona perfeitamente. Você não vai sentir falta de nada. E seguindo os mesmos critérios da conexão Bluetooth, segurar o Start e o Home, né, para o modo Gamepad. Essa coisinha aqui tá controlando a nossa Smart TV. Olha só isso aqui, cara.
tá? É incrível. Tem teclado, controle, gamepad, tem várias funções. Esse trocinho aqui, vídeo completar sobre ele vai ficar aí na descrição. Mais uma vez, conecta esse dongle USB aqui, o wireless, atrás da sua TV. Colocou? Basta você ligar aqui, ó, o seu controle, ó. E aqui, ó, você pode ver que ele já está funcionando, tá o mouse ali para você, ó. E tá aqui a nossa digitação, ó. Ligar aqui, ó, o Bluetooth do nosso equipamento, né, do nosso joystick, para a TV reconhecer o aparelho. E esse modo é o modo gamepad. Aperta home mais X, segura, ele vai ficar piscando. E agora você vai no controle da sua TV, ó, e aperta o botão voltar e o botão menos, ele também vai ativar o Bluetooth da sua TV, ó, vai ficar piscando assim. E agora a gente vai buscar, né, lá em controles e acessórios, o nosso controle. Clica nele, bota para pesquisar, e agora ele vai reconhecer, ó, o nosso controle como um novo dispositivo. Coloca para sincronizar e pronto, o seu controle com a sua TV já está reconhecido e você pode mexer normalmente na sua Smart TV. Aqui a gente vai testar uns jogos, ó, vai estar utilizando aqui esse jogo como teste, muito bom mesmo esse Bomb Squad aqui, dá para jogar multiplayer e se dividir online também com a galera. Muito show de bola mesmo esse controle, cara, é um dos melhores custo-benefício que tem e dá para aproveitar em diversos equipamentos. USB com o cabo já conectado conectado à TV, a gente vai fazer aquele velho processo, ó. Segura o start, segura aí o botão e vai conectar o cabo USB. Segura por alguns segundos, pronto, ó, e ele já está conectado. Basta você fazer aí o que você quiser dentro da sua Smart TV. Qual controle desses aqui do vídeo você achou mais prático para estar jogando e se divertindo aí dentro da sua Smart TV? Esse controle aqui é o Ipega 9025, ele se conecta igual aos outros via Bluetooth. É igualzinho, não tem erro. Caso queira esse aqui ou qualquer um dos outros, vão ficar links aqui na descrição, direto para o produto. E aproveita os descontos com os cupons que sempre ficam aí na descrição, nos links do canal. Mas calma, não sai do vídeo ainda. Temos aqui mais duas sugestões de vídeos referente a esse conteúdo que vai complementar esse vídeo aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, ativa as notificações para não perder nada. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, até a próxima e tchau!